Secretário João Braga, outro problema do Recife, táxi. Está sendo estudado. Falta táxi, o número de táxis é insuficiente. Como é a situação do táxi? Olha, para você ter 6.500 táxis numa cidade com a população que o Recife tem, seria suficiente se o trânsito tivesse uma certa mobilidade. Como o trânsito está muito ruim, você tem que exigir mais equipamentos, né? Mais táxis, etc. Mas eu acho que também tem uma lógica que a gente tem que tratar, que a população tem que estar consciente. Não existe evento grande como o carnaval, ou um grande show, ou algo parecido, que uma hora certa todo mundo vai para casa e você encontra em qualquer país do mundo essa possibilidade. Eu me lembro que eu e minha mulher, Isabel, passamos quase 2 horas num frio intenso em Ushuaia, e na frente de um cassino, que ainda atrás de um carro, a gente sentava no cassino e voltava só para esquentar um pouquinho. Passamos mais de 2 horas e meia numa madrugada esperando um táxi, e é uma cidade pequena, e aí estava muito distante do hotel. Então você verifica. Agora, eu acho que tem que ter uma forma inteligente. Eu já chamei os taxistas, já chamei o seu sindicato, está fazendo reuniões sobre isso. E eles criticam alguns pontos, falam de uma estrutura, essa questão da noite, ele não tem onde ficar com segurança, não tem um banheiro para ir, quer dizer, não tem uma estrutura mínima que possa prestar mais conforto o trabalho, o serviço para a coisa de fácil solução, né? De fácil. Eu estou estudando, já estou passando para o prefeito com isso, o prefeito está muito centrado nessas questões, e vamos decidir essas coisas com a CCTTU, com o Tassiano lá, e eu acho que está fazendo um bom trabalho. Eu acho que as coisas vão avançar. Porque as pessoas aqui, né, Braga, pensam que se você acender o alerta, você pode parar onde quiser. Simplesmente bota o alerta e pode parar onde quiser, né? Eu não sei, é exatamente o que você me disse hoje. Ontem um amigo meu me disse: bota o alerta e eu posso parar. Aí para na frente da escola. Digamos, por que que a gente tem que resolver os problemas da escola? Por que que o Estado tem que passar para ele, a prefeitura, esse problema? Não. Se você abre uma escola, você tem que dar mínima condição para que a pessoa possa fazer um embarque e desembarque. Isso não pode fazer na via pública. Você tem que fazer dentro do próprio estabelecimento. Essas coisas vão mudar. Vão mudar. Mas muita coisa vai mudar aqui em Recife. Agora a gente vai criar, já está mudando. É. A gente vai criar gradativamente esse conjunto de normas, que seja esse conjunto de normas assimilado pela população. E repito, fácil de assimilação e de fiscalização. Imagine que eu vou a boate à noite, ou meus filhos vão a boate, e eu possa ter uma... Sabia que você gostava de boate, não? Agora é que eu estou sabendo. Gostei. Eu era boateiro. Boateiro, né? Mas eu sempre gostei de festa, né? A idade vai mudando um pouco. E hoje não troco nada por um livrozinho. É. Lendo o livro. Os meninos é que vão para a boate. Ainda vão. Mas digamos, quando aí os filhos menores... Nada mais confortável do que o pai ou a mãe ir na internet e saber se a casa de show que o filho vai, ela está na internet como de segurança. E vai acontecer isso em breve. Você vai para qualquer canto, vai lá primeiro na internet e vai verificar se é aquele estabelecimento onde vai haver um show, onde vai ter uma festa, ou uma festa de criança, ela está regularizada perto do bombeiro e a prefeitura. E se não tiver, denuncia e vai fechar. Denuncia. E aí, como cidadão, tem que ter um comportamento sadio. Não vai para essa casa porque não está devidamente regularizado. Mas a casa também não pode funcionar, né, Braga? Não pode funcionar. Agora, você, como os camarotes agora, foi que a gente fez no carnaval. Nós colocamos na internet todos os camarotes que haviam sido regularizados. Porque pode ser que algum desses prédios vendeu o ingresso sem saber a prefeitura. E estava lá fazendo um acompanhamento do carnaval. Como é que eu vou saber? Como é que a diretoria da DIRCOM vai saber que essas coisas estão acontecendo? Agora, se eu estou numa casa de show, vou entrar, tem capacidade máxima, 500 pessoas, e eu tenho mais de 1.000 pessoas lá, eu tenho que ter a responsabilidade para comigo mesmo, minha família, de telefonar, denunciar, fotografar. Porque se a gente não chegar lá no dia, a gente vai chegar em outra oportunidade. E vai criando a cultura de que, olha, tem regras, as regras são para ser cumpridas, vai haver fiscalização e vai haver punição, e forte punição. O prefeito já me autorizou a fazer uma proposta, inclusive elevando os valores das multas, para que as coisas possam servir de exemplos e que a gente não conviva com tragédias assim. Depende, possam ser evitadas. Depende da prefeitura, a regularização
dessas tal moto cinquentinha, né? Que as pessoas, criança anda na contramão, sem capacete, quer dizer, um número grande de acidentes depende da prefeitura, depende. A regularização das cinquentinhas. Nesses 15 dias a gente começa. A gente já fez um estudo com o Detran, Fábio Vizeira, já fizemos todo o diagnóstico, a forma de agir, e vamos fazer uma atuação conjunta. Estamos aproveitando a estrutura do Detran para não ter que recriar outra estrutura que ficaria cara, e uma parceria, novamente uma parceria com o governo do estado, que tem ajudado muito a prefeitura. E nesses assunto específico, o Detran não tem essa responsabilidade, é municipal, e nós vamos tratar. Já está tudo pronto, vamos começar agora. Outra coisa que ninguém respeita aqui no Recife é vaga de deficiente e idoso. Me parece que os shops estão pensando em fazer uma parceria com a CTTU, que a CTTU, com essa parceria, poderia multar lá dentro, né? É, pode multar, vai multar, e vamos tentar fazer isso. Tudo vai mudar, diga, lambe-lambe, vai mudar também. Você está com a cidade. O cara quer fazer um show, às vezes um show até ali, com ingressos caríssimos, de 200, 300, 400, 500 reais. Aí você chega, pega essa toda melada daqueles cartazes, vai ter regra. Aí diz que as gráficas são de Jaboatão e aí não pode multar aqui, vem com essa história. A lógica vai ser, o sapo é lógica, já pedi para estudar, falei até com o prefeito de Abraão de Júlio, você faz o show, vai ser interditado. A lógica é outra. O que é que fazem hoje? Como a sede da gráfica é fora, você não pode mudar a gráfica. Mas eu vou penalizar o show. Mas vai ser bem avisado. Não venham, não façam cartaz, porque na hora que for acontecer o show, ele vai estar interditado. O local vai estar interditado. E já pedi para estudo jurídico, para fazer as coisas muito bem aparelhadas juridicamente, mas já estamos estudando, eu acho que isso desses. Nesses dias aí vai sair a resolução. E esse pessoal que cola propaganda nos postes, em viaduto? Agora deixa o telefone, é fácil de você. Exatamente. É fácil e você pode, quando tem o telefone, você liga para lá. A dificuldade é você. Não fui eu, foi aquele, mas ninguém vai fazer propaganda sua. Não vai fazer. Então aqui é norma, eu digo, norma clara para ser fiscalizada e ser unida se necessário. Certo, nós queremos agradecer a João Braga, dar os parabéns, porque realmente aí, em pouco tempo, o Recife já mudou, porque precisava de uma pessoa de coragem, e ele resolveu voltar da aposentadoria da vida pública para prestar esse serviço à sua cidade, que é o Recife. Agora ele é da Paraíba, de Campina Grande, né? Filho de Cajazeiras, mas criado em Campina Grande. Mais apaixonado pelo Recife. Muito apaixonado pelo Recife.